Oi, pessoal, tudo bem? Eu vou enviar uns vídeos para vocês. Aí vai algumas imagens antigas, até que eu tô com meu cabelo ainda médio, com henê. E vocês assistem. E depois segue o vídeo normal com meu dia comum, tá bom? Hoje não vou gravar mais nada. E vou ficando por aqui nessa minha sexta-feira, tá bom? Beijo enorme para vocês. Sorvete de morango. Cremosão, ó. Aprendi. Tudo bem com vocês? Lindeza. Oi, boa noite. Passando aqui hoje, nessa sexta-feira, para desejar uma ótima noite para vocês e um ótimo fim de semana. Oi, meninas, tudo bem? Hoje eu vou gravar um vlog para vocês e como vai ser a minha manhã? Vem comigo. Bom dia! Uma ótima terça-feira para todos. Oi, tudo bem com vocês? Bom dia. Que lindeza! Hoje eu terminei o meu dia por aqui. Amanhã eu continuo filmando para vocês, tá bom? Beijo. Boa tarde, quase boa noite. Hoje é uma quinta-feira, já terminando o dia. Sexta-feira, o que me espera? Louça para lavar, fogão para limpar, cafeteira para limpar e a roupa tá aqui de molho. Fiz sopa, fiz. Estava uma delícia? Estava. Agora penso numa panela gigante para lavar. Não cabe nem na minha pia. Senhor, muito grande. Aí eu vou pedir ajuda para quem? Para quem? Para minha pasta rosa maravilhosa, para dar um brilho nessa panela e me ajudar na limpeza. Muito boa essa pasta. É vida. Agora que eu usei o Bombril, eu lavo bem, sacode bem para tirar a água dele. Ele fica assim bem limpinho. Dá para usar umas 3, 4 vezes ainda. Aí eu venho e guardo no congelador. Ó, pego ele, guardo aqui no congelador e não enferruja. Eu aprendi essa diquinha com a Dona Rúbia. Pronto, panelinha lavada, brilhosinha, tampinha ali. Aí agora eu vou enxugar para guardar lá embaixo da cama. Essas panelas de alumínio que eu tenho aqui, eu comprei um conjunto dela com 8 panelas. Então eu quase não uso. Elas estão guardadinhas lá embaixo da minha cama, né? E elas são bem boas.
Elas são mais grossas do que aquela preta que eu tenho, aquela cinza, né, grafite. Ela é bem, bem pesada. Vai durar uma eternidade comigo, muito mesmo. Essa grandona, essa é a maior. Eu não lembro o tamanho dela mais. Eu uso só para fazer sopa e às vezes canjica, quando eu uso o saquinho inteiro de 500 gramas. Somente. A panela cinza, grafite que eu falei, são essas aqui, ó. Aqui são cinco panelas que eu uso mais do que essa. Aí fica aqui no armário, né? Bem boa também. Gente, comprei esse pote aqui para guardar manteiga. É da Marinex. Mas pensa num pote difícil para fechar. Gente, ele é um parto, mas aquele parto bem, bem demorado e bem difícil. Natural. Gente, que troço horrível para fechar. Às vezes até desisto de comer manteiga no meu pão, que senhor! Marinex, pelo amor de Deus, vamos trocar isso, essa tampa aí, porque tá difícil, amiga. Não dá não. E tem mais. Esse pote desse tamanho, gente, eu paguei R$ 25. Todo mundo diz: compra vidro para guardar para guardar as comidas e tal, porque plástico faz mal. Vou continuar com meus potinhos de plástico mesmo, porque vidro é muito caro. Faz bem à saúde, mas pelo amor de Deus, o trem caro. Esse é o último. Prontinho. Estendi a roupa. Tá tudo ok. Máquina limpinha, lavadinha. Fogão também. Mentira, eu não limpei. Limpei ele ontem, ele está limpinho. Vou fazer agora essa sobrecoxa. Aí vou limpar e temperar. Aí já fica para janta e almoço de amanhã. Já adiantando. Esses potinhos de tempero são ótimos, mas nossa, esse pozinho do louro em pó cai todo aqui. Olha que sujeira. Fica tão feio. Toda hora nem tá limpando. Agora eu vou limpar, passar um paninho ali e abastecer o que tá acabando aqui. Que amanhã eu pretendo ir no mercado fazer compra e compro mais tempero. Prontinho. Tudo limpinho e abastecido. Só sobrou colorau. Mas agora tá tudo ok. Daqui a pouco sujo de novo, que eu vou usar pra botar no frango. Eu não sou a louca dos temperos. Eu só uso esses mesmo aqui, que é louro em folha, cumim e pimenta, louro em pó, orégano, colorau. Aqui é pimenta preta. Aí aqui tem pimenta preta e calabresa. Eu misturei a calabresa aqui, mas não gostei muito não. Quando acabar, não vou repetir. Vai ficar só a pimenta preta em grãos. E aqui é açafrão. Não uso muito. Não uso muitos temperos, porque eu tava usando tanto tempero, que tava sumindo o gosto da comida. Aí tava horrível. Aquele tempero baiano que eu usei, a princípio eu gostei, mas depois estava tomando o sabor da comida. Pronto, aqui tá os temperos: alho, sal, orégano, louro em pó, cumim, pimenta, pimenta calabresa e um pouquinho de açafrão. Aí eu vou mexer bem e vou deixar marinando um pouco na geladeira para fazer na panela com um açuquinha queimado para ele ficar com um dourado bem bonito. Thank you.
Pronto, todo mundo viradinho. Ó, como é que fica douradinho. Aí agora o temperinho que ficou aqui, ó, na vasilha, eu boto aqui. Vou colocar a tampa e esperar cozinhar. Mas não é só essa aguinha, não. Vai entrar mais pra cozinhar bem. Frango cru, ninguém merece, né? E finalizo com coentro, salsa e cebolinha. Agora eu vou tampar pra abafar um pouquinho. Frango prontinho, ó, já tá bem sequinho. E eu finalizo com coentro, salsa e cebolinha. Somente. Agora a gente coloca o suco de limão, o limãozinho que a gente espremeu, suco de dois limões, aqui dentro. E vamos lá. Tá gostoso, Luna? Esse pé aí?